Como é que você faz a instalação do gás? Você leva desde a casinha até o fogão. Você ainda usa cobre ou você usa a mangueira de gás? Vou mostrar para você aqui, já tem no canal, mas não custa mostrar outra vez. Isso aqui é um tubo PEX multicamada, 16 milímetros, ok? Isso aqui ele é próprio para gás. Eu posso instalar ele aqui na parede e posso chumbar a massa por cima. Então vamos lá. Primeira coisa que eu preciso aqui é usar um aparelho aqui, ó, que a gente usa ele aqui, que é o calibrador. Aí. Calibrei. Ó, o calibrador, ele deixa certinho aqui o anel. Isso aqui é um calibrador 16, acho que é 20, e o outro aqui é 25. Aí vamos às conexões, pessoal. Aqui eu vou usar essas duas conexões aqui, ó. Eu vou usar essa aqui, então já vou pegar a venda rosca aqui, ó. Eu vou colocar. Vamos aqui, ó. Vamos. Eita, venda rosca. Tá louco? Essas fábricas fazem umas vias da rosca que eu vou falar a verdade pra você, hein? Olha. Alô, Jesus amado. Pensa num troço chato mexer esse tarde de vias da rosca, gente. Tem umas que é boa, mas tem uns que... Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. É o que eu tenho usado nas outras. Aí, ó. Aqui, ó. Ó, isso aqui é de meia. Aí nós vamos pegar aqui alicate, bomba d'água. E vamos apertar. Deixa eu pegar aqui outra ferramenta. Ferramenta é o que não falta aqui. É o que a gente mais tem aqui. Tem que entrar apertado aqui, pessoal. É que é gás, não é? Moleza. Pronto. Agora, a gente vai pegar aqui, ó. Ó. Esse tubo tem que entrar aqui, ó. Ó. Ó, ele tem que aparecer ali, ó. Ó, amarelinho ali, ó. Entendeu? Agora, depois de tudo, vem essa chave aqui, pessoal. O problema é a chave. A chave é um preço, é um absurdo. É uma ferramenta bastante cara. Mas é uma ferramenta que eu comprei. Antes eu emprestava do meu amigo lá da Hidroeste, lá em Assis. Agora eu comprei. Falei, não, eu preciso ter essas ferramentas na minha... Na minha obra. Preciso ter. Aí, ó. Ó. Vai colocar aqui, ó. Colocar desse jeito aqui. Ó. Coloca aqui. Aí, ó. Colocou ali, ó. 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 Pá! Ihu! Aí vem, abre, destrava aqui, ó. A chave, ela tem matriz e ela tem prolongador aqui, ó. Ela tem um prolongador. Ela tem um prolongador. E tem as matrizes aqui, ó, 16, 20 e 25. Colocou isso aqui, ó. Aí eu vou colocar ele aqui, ó. Ó. Na hora de chumbar, nós vamos chumbar ele aqui assim, ó. Desse jeito aqui, ó. Vamos chumbar. Porque aí o piso vem e fica aqui. Então o que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer isso aqui, ó. Pra não sujar. Não sujar, não entupir. Entendeu? Vamos enrolar isso aqui. De ver da rosca aqui. Aí. Ó. Então aqui, ó.
Amanhã nós vamos chumbar isso aqui, nós vamos chumbar ele aqui. Aqui não, né? Que energia. Vamos tirar um palmo pra cá e vamos chumbar ele aqui. 20 centímetros, tá bom. E vamos chumbar ele desse jeito aqui, ó. Ok? Josias, o que vai na outra ponta? Na outra ponta vai a luva. A luva e mais o adaptador aqui, ó. Só que esse eu não vou fazer agora não, viu, pessoal? Então só fiz esse aqui, porque nós vamos rebocar. Então nós já temos que deixar acabado aqui pra dentro. É assim, pessoal. Desse jeito. Vem cá, para as ferramentas. Pessoal, esse aqui é um alicate para apertar PEX. Para apertar o PEX, tá? E esse é o calibrador. Para você fazer esse serviço, você precisa do alicate. Isso aqui é pro PEX de... É a prensa, ok? Tem o PEX da água também, que é outro tipo de alicate. Logo, logo eu vou fazer a hidráulica usando o PEX também. Vou mostrar pra vocês. A tecnologia tá aí. Eu vou até deixar aqui dentro, porque... Vou até deixar aqui dentro já esse adaptador, porque quando eu precisar ali, eu já tenho. Então, essa chave aqui, ó. Ela é a chave. Sem ela, você não consegue fazer, tá bom? Sem ela, você... Deixa eu deixar a veia da rosca aqui também, aqui dentro, que eu já sei onde tem. Então, sem ela, você não consegue fazer o serviço. Ok? E aí, o resto é uma chave de encanador, uma chave bomba d'água, um alicate para você apertar, uma chave de boca. Pra você apertar aquilo ali, aquilo tá prensado, ó. Ó como é que ele fica prensado aqui, ó. Vem cá, ó. Ó, tá vendo, ó? Ele entra duas prensas aqui, ó. Aqui e aqui, ó. Isso aqui segura. Isso aqui você pode rebocar, pode bater massa por cima. Não pode pôr dentro de outro tubo, do jeito que tá aqui mesmo, bate massa. Esse tubo nunca mais vai ter problema. Problema de gás nunca mais vai ter aqui a questão de tubulação. Então, tá aí. Josias, é caro isso aí? Pessoal, tudo tem seu preço, né? Nós estamos adequando as tecnologias e graças a Deus, a tecnologia tá aí para nos ajudar. Beleza? Gostou do vídeo? Se inscreva aqui no canal aqui embaixo para receber notificação de vídeos que vão vir, pessoal. Porque tem muito vídeo bacana que a gente vai postar ainda no canal. Tem que acionar o sininho aqui e vai em todos. Ok? Comenta aí o que você acha dessas novas instalações de PEX aí para gás. Deixa o like se você gostou do vídeo. Se não gostou do vídeo também, fazer o quê, né? Você vai lá e mete um dislike. Mas é bom deixar o like pra gente. Um abraço, seu amigo Josias Rodrigues. Parabéns a todos os profissionais da construção. E até lá. Fui!